Isso, Demar, E pretendemos aqui, mês que vem, vir, virmos aqui com a notícia da inauguração do ar. Ah, com certeza. E tem que fazer uma inauguração em grande estilo. <laughs> ah, com certeza. Eles merecem, Demar. Porque essa era uma bandeira. É, com certeza. Não, e um, um empreendimento de grande modo, vamos dizer assim. Eu sou suspeito em falar nessa obra, porque... Eles são, eu digo, quando. São quantos idosos? Hoje nós estamos com 15. Estamos 15 com a capacitação idosos. máxima ali no uhum. lar. É. São e... todos de Lagoa Vermelha? São, uh -huh. sim. São, são um pessoal do interior e um pessoal aqui da cidade. Uh, eu não sei se tu já visitou o nosso lar ali, Ademar, não ainda. Não visitei. Estou devendo então, uma visita. É, então eu convido você, Ademar, convido a toda a comunidade para visitar tanto o lar que estamos agora, quanto o novo lar. É uma satisfação muito grande para todos nós, administração, podermos entregar para eles essa obra, porque Isso. eles merecem. Me comprometo a fazer uma visita. Tá bom. <laughs>